Você tem que ter um presente pro chegado seu, mas tá sem condições, sem mano e sem cash. Gente, eu vou dar algumas dicas para vocês de presentes muito bons que eu encontrei no Shopee, que eu comprei, já testei, já tá aqui em casa. Vou dar dicas muito boas para vocês de presentes baratos e que realmente vale a pena. Então chega de enrolação e bora lá para esse vídeo. Fui! Call it spring, like everything is new. The sunburst flowers calling on warm days overdue. Todas essas coisas aqui, gente, são presentes úteis e baratos, que é isso que a gente gosta. E olha só, a maioria aqui, a maioria não, algumas coisas eu já mostrei no meu Instagram. Se você me segue, provavelmente você já me viu lá no Stories, porque a gente tem hora que eu fico empolgada e tenho que mostrar lá mesmo. E aí, algumas pessoas provavelmente já viu as coisas que eu vou mostrar aqui. Bom, se você gosta muito desse estilo de vídeo, já deixa bastante like no início, porque se esse vídeo bater 400 likes, eu trago pra vocês vários presentes de menos de 50 reais pra você dar pra sua família inteira. Tem até pro cachorro. Inclusive, nesse vídeo, também vai ter pro seu cachorro. Então fica a dica aí pra vocês. Olha só, primeiramente, eu tô tão empolgada pra mostrar essa caixa, hein, que vocês não têm noção. Eu paguei 20 reais nessa caixa, gente. Ela é tão barata que eu fui lá e já comprei logo duas de uma vez. Essa caixinha aqui, gente, é uma caixinha de som que tem inúmeras conexões. É sério, olha aqui, 20 reais eu achei, assim, praticamente de graça. Não sei se tem na cidade de vocês, mas eu já encontrei aqui por 57 reais, achei muito caro. Essa caixinha é tão pequenininha que dá pra você andar na rua com ela no ombro, igual aquele pessoal faz. Na cidade vocês também tem esse pessoal que anda com caixinha no ombro, assim, ó, na maior vibe. Eu acho isso muito legal. Olha só, gente, tem várias conexões. Tem a conexão USB, tem como você colocar cartão de memória, tem a conexão tipo C, e aqui tem aquela conexão do cabo redondinho, que eu esqueci o nome dele. Olha aqui, gente, aquele cabo do fone comum, sabe? E aqui tem como você ligar e desligar, que é o mais importante. Aqui no caso... Aqui no caso eu já liguei ela. Vou mostrar pra vocês como é que ela funciona direitinho. Ela também funciona por Bluetooth. Eu vou conectar aqui com esse celular pra vocês verem. Além das inúmeras conexões que ela tem, ela ainda funciona por Bluetooth, gente, acredita. Isso aqui é um ótimo presente pra você dar até pro seu namorado. Eu acho que ele ia gostar bastante de você mais ainda, principalmente pelo valor. Vou ligar aqui o Bluetooth do celular pra vocês verem como é que ela funciona direitinho. O negócio... Ela até fica brilhando, gente. 20 reais, ó. Aumentar o som no volume máximo. Aqui, como eu comprei duas, tem como conectar as duas com o mesmo Bluetooth. Ou seja, as duas caixinhas de som ficam tocando ao mesmo tempo. Vocês não têm noção da altura do negócio. Eu acho que vale a pena demais. Bom, gente, a próxima coisa aqui, se você for dar presente pra uma pessoa culta, com certeza dê esse livro, gente. Porque esse livro é tudo nessa vida. Ele chama O Milagre da Manhã. Eu não sei se vocês conhecem, mas ele dá muita dica boa. Esse livro aqui é praticamente, assim, como viver, entendeu? Ele é muito bom real. Na sinopse dele fala assim: você merece uma vida extraordinária. Essa edição especial de O Milagre da Manhã inclui O Milagre da Manhã diário e vai lhe fornecer todas as ferramentas necessárias para chegar lá. É a hora de acordar e conquistar todo o seu potencial. Gente, esse livro é tudo na vida, sério. Eu já li a metade dele e posso afirmar com certeza pra vocês que ele é muito bom. Ele chama Milagre da Manhã. Direto eu mostro ele também nos stories, gosto bastante. E nele eu paguei 40 reais no Shopee, um presente, assim, excelente pra uma pessoa que gosta de ler. Ele é o... Aqui vem o livro e aqui atrás, mais ou menos no finalzinho, tem o diário pra você estar escrevendo aqui. Enfim, gente, esse aqui é um livro que estimula você a mudar seus hábitos, sua rotina, pra você ter melhorias na saúde, felicidade, finanças, relacionamentos, em qualquer área que você precisa aprimorar. Parece até anúncio que dá aqueles que é colado no poste, sabe? Melhore sua vida amorosa. Não, gente, isso aqui não é propaganda enganosa. Realmente funciona e tem a história de um cara real aqui dentro. É baseado em fatos reais. Eu gosto de coisa assim, entendeu? Que é realzão pra gente aprender com a vida na marra. Próximo presente que eu acho muito funcional e muito bom pra você dar pra qualquer tipo de pessoa, namorado, pai, mãe, tio, qualquer tipo de pessoa, é uma power bank, gente. Essa aqui, no caso, é da Samsung. Ela foi original, comprei na Shopee. Eu paguei 80 reais nela. Foi um preço, assim, um pouco elevado, mas por ser original, talvez valha a pena. Mas também lá tem paralelas com preço, assim, muito, mas muito bom. Power bank é muito necessária. Caso você vai fazer uma viagem, tá no carro há muito tempo, precisa carregar seu celular, e aí você já deixa ela carregadinha, e aí você coloca seu celular aqui pra carregar. Gente, é muito, mas muito prático. Olha só, aqui tem um botãozinho que você liga ela e quando todas essas luzinhas, essas quatro luzes estão acesas, significa que ela já está totalmente carregada. Aqui é o lugarzinho onde você conecta ela, aqui é onde você faz a conexão, ela é o cabo tipo C. E aqui tem dois conectores que você pode carregar dois celulares ao mesmo tempo. Gente, eu gostei muito dessa Powerbank, ela carrega o celular muito, mas muito rápido.
Eu acho que vale a pena real. Pra namorado, tio, pai, mãe, qualquer pessoa vai gostar de um presente assim. Eu, pelo menos, iria amar se eu tivesse ganhado, né? Mas, infelizmente, eu tive que comprar, gastar com meu dinheiro. Enfim, próximo presente que eu daria super pra uma pessoa que já mostrei aqui no canal é esse liquidificador. Gente, eu paguei R$25 nesse liquidificador e já vi gente comentando no meu vídeo que eu mostrei ele falando que pagou R$13,90. Vocês têm noção que R$13,90 é quase de graça nisso aqui? Olha aqui, gente, é muito baratinho. Ele vem com uma carinha aqui, ó. Uma carinha super fofa e tem várias opções de cores pra você tá escolhendo. Esse liquidificador, você pode bater fruta nele. Eu sempre bato vitamina de banana, essas coisas mais levinhas. É lógico que você não bater um caroço de manga aqui dentro, né? Você não pode, senão vai estragar. E ele é muito potente, gente. O carregamento dele é USB. Você carrega aqui embaixo, ó. Carrega ele aqui. Ele demora cerca de umas 2 horas pra carregar. E olha como é que ele funciona, ó. Gente, olha aqui. A pessoa acha que o negócio não é potente. Vai colocar seu dedinho aqui pra você ver se não é potente. Menino do céu, você fica sem ele. Ele também veio com coador, gente. Então, caso você tenha feito um suco que ficou muito grosso, você põe ele aqui dentro e já coa. E veio tudo acoplado na tampinha. Então, eu acho que vale a pena demais. Ele veio com cabo USB, só que eu acho que não tá aqui, tá lá na cozinha. Enfim, gente, compensa demais dar conta e ele funciona muito, muito bem. Bom, gente, o próximo presente que, assim, vale super a pena, principalmente pra uma pessoa que tá afim de começar a fazer vídeo pro YouTube, Instagram, qualquer outra rede social, até mesmo pra dar curso. Isso aqui é muito funcional. Isso aqui é um Hub Dex, tem até o da Samsung original, só que o da Samsung é o quê? Os R$300, né? A gente não vai pagar, a gente vai pagar o paralelo mesmo. Esse aqui é bem baratinho, eu paguei R$65 nele e ele funciona o seguinte, você conecta ele no seu celular, aqui tem entradinha tipo, eu não vou abrir, porque eu vou fazer um vídeo separado mostrando como é que ele funciona e que ele realmente vale a pena. Você conecta ele no seu celular e conecta ele no seu computador. E aí, gente, ele vai espelhar a tela do seu celular no seu computador. Eu falo que ele funciona muito pra quem posta vídeo no YouTube, porque vocês podem simplesmente usar o editor que você tem no seu celular. Você não precisa baixar editor nenhum no computador. Então, se o seu computador for ruim, não vai ter problema, entendeu? Porque você vai editar pelo seu celular. Ele, a tela do seu celular fica gigante no computador, gente. É como se você estivesse usando o computador, colocando esse Hub Dex. Ele é muito bom de verdade. E hoje em dia tem inúmeros aplicativos, editores no celular, né? Dia que eu fizer o vídeo mostrando esse Hub Dex, eu vou dar várias dicas pra vocês de editores de celular que são excelentes. Então, fique ligado nesse vídeo que vai sair no canal. Bom, gente, o próximo produto que eu acho que, assim, é muito legal, principalmente pra criança, é isso aqui, gente. Pra criança, no caso, meu irmão comprou isso aqui e ele tá amando, né? Tá igual uma criança. Olha só, gente, é essa luminária aqui, ó. Eu paguei R$60 nela com cupom. Vocês vão ver aqui que ela tá até meio cheia d'água porque ela já foi usada, né? No caso, ele nem teve a capacidade de secar pra me fazer esse vídeo. Mas, enfim, aqui eu vou colocar um pouco de água nela pra vocês verem como é que ela funciona. Olha, ela vem com 2 águas-vivas aqui dentro. Assim ela fica com água. Agora eu vou levar vocês pra outro canto aqui do meu quarto pra ela ligar ela, porque a gente não vou... Então vou ter que fazer uma gambiarra danada pra poder ligar ela em uma tomada. Pera aí que eu já volto com ela iluminada. Fui! Olha só, gente, conectei ela aqui no computador. E agora eu vou ligar ela aqui pra vocês verem como é que ela funciona. Tá vendo que as águas vivas tá morta aqui dentro? Mas a gente vai mexer nelas pra ela funcionar, ó. Tem um botãozinho de liga e desliga aqui embaixo, ó. E aí, gente, olha como é que ela funciona. Tá vendo como é que a água viva já tá mexendo, galera? Foi só ligar a luz. E aí, água viva de brinquedo, viu, gente? Pelo amor de Santo Cristo, não é de verdade, não. E aí ela fica levantando, subindo, as duas. E elas ficam assim, gente. Eu acho uma decoração muito bonita. Eu brinquei que era de criança, mas, gente, fica bonito como decoração de quarto. Deixa eu apagar a luz pra vocês verem. Gente, lindo demais dar conta. Um espetáculo da vida essas águas-vivas, sério. Eu achei, assim, que essa luminária valeu muito, mas muito a pena. Que adulto já tá gostando, quem dirá uma criança. Vai ficar louco com esse negócio. Eu acho muito, mas muito legal. Principalmente como decoração, gente. Apaga a luz, o negócio fica top. A próxima coisa que eu acho que vale muito a pena você dar de presente é esse relógio aqui. Já tem review aqui no canal dele. É o P8 da Colme. Gente, esse relógio pra mim é tudo nessa vida. Eu não tiro ele do braço, ele funciona normalmente até hoje. Eu acho que já tem uns 3 meses que eu postei o review dele aqui no canal. E ele é perfeito, gente. A bateria dele dura 1 mês. Vocês estão me entendendo? Dura 1 mês, é muita coisa. Tem mais de 300 watch faces pra você tá escolhendo. Watch face é esse papelzinho de parede. Tem papel de parede de coração, de borboleta e tem inúmeras coisas. E nesse relógio, gente, eu paguei R$60 nele com cupom lá na época. Agora eu não sei quanto que ele tá, mas enfim, quando tiver algum cupom no Shopee, aproveite, porque ele é um relógio muito bom, principalmente pra você dar de presente. Se você tá querendo investir em algum relógio e não quer um relógio caro, eu paguei R$60 nele e ele compensa muito. Já tem review dele aqui no canal e eu vou deixar o link do vídeo aqui na descrição desse vídeo, então fica a dica pra você. Bom, gente, agora esse presente aqui eu daria super pra minha mãe, porque pensa numa mulher que gosta de um trem perfumado, é ela.
Gente, isso aqui é um aromatizador, tem de vários cheiros, já ouvi falar, tem de vários sabores, tem de vários cheiros lá no site da Shopee. Esse aqui é da Carmen Stephens, isso aqui é muito cheiroso, é o mesmo cheiro da loja da Carmen Stephens. Nessa lojinha da Shopee, gente, tem aromatizador da Farm, da Melissa, é o mesmo cheiro, gente, é idêntico, eu acho que vale real a pena. Nesse aromatizador de 500ml, eu paguei R$40. Uma borrifadinha que você dá nele, gente, o cheiro já exala pro ambiente inteiro, porque o cheiro, assim, fixa muito, mas muito bem. O cheiro disso é muito bom, vocês não estão entendendo, gente. Vale a pena real. Bom, gente, isso aqui é pra me dar de presente. Espero que a pessoa que eu dei o presente não esteja vendo esse vídeo, né? Mas, hein? Isso aqui é um porta-tempero, gente. Eu paguei nele R$40. Vem, olha o tanto de coisa. A pessoa que eu vou dar esse presente, ela é viciada no Mickey e na Minnie. Então, se você tem um tipo de pessoa, um parente, que gosta do Mickey e da Minnie, olha só que ótima opção. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 7. Tem escrito, né? Uma anta. Tem escrito 7 peças aqui. E olha o tamanhozinho, olha o tamanho dele, ele tem 100ml, gente. Cada potinho tem um desenho diferente, R$40 foi muito baratinho. E aqui, gente, é de plástico, mas o plástico dele é resistente e aqui o plástico dele é BPA free. Não tem aquela substância que solta nos alimentos e que faz mal, que é cancerígena e tudo mais. Eu vou posicionar em cima aqui da mesa pra vocês verem direitinho. Gente, ele vem todo assim, todo organizadinho nesse suporte de plástico também. Só que é BPA free, igual eu falei pra vocês. E cada potinho, gente, tem um desenho diferente do Mickey. Tem um escrito atrás, ó. Gente, que coisa mais perfeita desse planeta, sério. Olha só, além de ter duas aberturas, aqui tem a abertura de furinho e aqui tem a abertura de... toda aberta mesmo. Além dele ser super resistente, ele tem um tamanho bom, gente, porque 100ml cabe bastante coisa. Então eu acho assim, que valeu a pena e eu tenho certeza que a pessoa que eu vou dar esse presente, ela vai gostar. Gente, tem até presente pro seu cachorro. Se você quiser dar alguma coisa pra ele, dá uma caminha. Olha o tamanho dessa caminha, vocês não estão me entendendo. Ela tem 60 por 60, gente. O trem é gigante, olha aqui. Eu paguei R$40 nessa caminha de MDF. Ela é muito grande e muito boa. Só vem a caminha mesmo, não vem nenhum fardo, porque R$40 tá querendo demais, né? Só vem a caminha mesmo. Vou mostrar ela de perto pra vocês. Só, gente, como é que ela é? Ela é enorme, 60 por 60. Eu acho que valeu muito a pena. E aqui tem vários desenhos de patinha e aqui tem a entradinha do seu cachorro. Enfim, gente, ela é um sofá-cama, como estava dizendo lá no anúncio. Eu vou deixar todos os links desses produtos aqui na descrição desse vídeo. Se vocês quiserem, fica a dica. Eu achei muito fofo essa caminha. Vou estar com um pouco de medo de subir em cima dela, porque olha só. Ela faz barulho, mas aos pouquinhos ela vai acostumando. Eu gostei demais e achei que valeu muito, mas muito a pena. Bom, gente, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa bastante like aí pra eu saber que vocês realmente estão gostando e pra eu trazer a parte 2 desse vídeo com presentes extremamente baratos, menos de R$50, pra você dar pra sua família em toda, até pro seu cachorro, inclusive. Se você ainda não é inscrito, Menina da Aparecida, clica logo nesse botão e se inscreve pra não perder nenhuma novidade deste canal maravilhoso. Então é isso, um grande abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.